Salud pro bolo. Salud pro bolo com cantigo que nunca mais o seu tipo canta. Isso, cada dia que nós canta salud pro bolo para o ende, nós estamos pensando que se não tem quem bebe, se não tem quem come, se não tem bolo, nós estamos vai riba acabar. Até o cantigo não está aceitável para o ende assim, Anja. Do senhor Richard First Foundation, a cambia e lyrics tão e palavra lá. E a cantiga Happy Birthday, para nós alça e persona quase Anja. Vamos ver. Per la boia, non è grazie a te. Oh, piagna, oh, piagna, oh, piagna.